da roda? Não, não. Só mãe. Só sai na roda? Como fez? Mãe. Oi, oi, primeiro pra cá. Eu dou uma volta, moço. Dá uma volta, puxa ela. Segura, mãe. Segura. Você é muito louco. Deixa ela, pô, pai. Pô, filho, filho, filho. Ih, filme aí. Filme aí, filme aí. Eu não quero esse bicho, não. Vai virar, né?